Olá, meus amores, minhas amorinhas, tudo bom com vocês, meus amores? Espero muito sim que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Não esquece o like, escreve aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrita. E bora pra mais um vídeo. Bom, gente, o vídeo de hoje é finalmente contando isso pra vocês. É algo que eu estava muito ansiosa, só que a gente ainda tá esperando dar tudo certo pra a gente poder contar pra vocês. Bom, gente, como vocês bem sabem, a gente tá procurando uma casa nova, a gente já achou a casa nova. Bom, vamos começar no começo de tudo. Eu vou contar pra vocês, vou esclarecer toda a história pra vocês entenderem também. Porque se eu ficar camuflando algumas informações, vai ficar meio que vocês não vão entender. Quando a gente decidiu comprar uma casa nova, que eu postei pra vocês que a gente tava tendo alguns problemas aqui nessa casa, em questão de privacidade, mesmo de barulho, porque a gente mora em casa, mas é como se fosse apartamento, então a gente tem vizinho do lado que faz muito barulho, e aí acabou que a gente arrumou alguns problemas também, outros que não vale a pena comentar aqui, e a gente começou a procurar casa. Só que quando eu anunciei pra vocês que a gente ia comprar uma casa, a gente já tava vendo aquela casa, ó, faz tempo, porque eu falei assim com o Victor. E sempre, a minha vida inteira, eu sempre tomo rumo das coisas assim. Eu só conto quando der certo. Então, quando eu contei pra vocês que a gente comprou uma casa, é que a casa já estava certa, a gente já tinha escolhido, o financiamento foi aprovado. E deixa eu explicar pra vocês. Aí a gente escolheu essa casa. Só que o que que acontece? Quando a gente viajou pra. Sabe essas viagens que a gente faz? Que a gente foi pra, acho que Mariporã, Atibaia, esses lados? A gente foi pra Mariporã e nós achamos um condomínio, que foi aquele condomínio que eu filmei pra vocês que a gente tava à procura da casa nova. É, foi esse condomínio que a gente achou e a gente se encantou com as casas, porque as casas eram muito lindas. Vocês acompanharam aí os vídeos que eu mostrei pra vocês as casas e enfim, a gente ficou apaixonado. E a princípio a gente ia comprar uma casa naquele condomínio. Só que quando a gente pensou em comprar a casa desse condomínio, a gente já tinha meio que fechado, a gente não tinha assinado nenhum papel ainda. Só que a casa que a gente ia comprar antes de ver essas do condomínio era de um amigo nosso, então meio que ficou no boca. Porque ele ainda tá morando na casa, só que ele falou: ó, daqui uns meses eu vou sair dessa casa e vocês vêm morar aqui. Aí beleza, a gente não assinou nada, até porque ele era nosso amigo e a gente conhece ele da igreja há muitos anos e tudo mais. Então é isso. Só que quando a gente visitou esse condomínio, a gente ficou apaixonada nas casas. A gente falou assim: amor, vamos comprar, vamos desistir da casa dele e vamos comprar uma casa nesse condomínio, né? Só que a gente até chegou a conversar com ele. Eu vou tentar achar aqui os áudios pra mostrar pra vocês verem que é verdade que. Deixa eu tentar achar. Vou tentar achar tudo porque faz muito. Gente, essas coisas pra vocês eu conto agora, só que, ó, é de tempos que tá rolando tudo isso, sabe? É, não tem o áudio. Aí eu falei pra ele, ó, Tom, que o nome dele é Tom, né? A gente desistiu de comprar sua casa pra comprar um terreno. Só que esse nosso amigo, ele é construtor, então ele falou que ele já tava contando com o dinheiro que a gente ia comprar a casa pra fazer uma construção que ele já tinha até assinado o contrato. Aí a gente ficou naquela coisa, né? De, mano, ele é nosso amigo, a gente vai fazer uma mancada com ele. Mas até então a gente não tinha assinado nenhum contrato, nenhuma papelada de nada. E a gente falou: amor, o que que a gente faz? A gente se apaixonou pelas outras casas. Não que a casa dele não seja linda, porque é linda e maravilhosa. Tanto que a gente vai comprar a casa dele. Não deu certo comprar a casa naquele condomínio lá. Justamente porque a gente não queria prejudicar nosso amigo, né? Até porque a gente tinha combinado, mas não tinha assinado nada. Foi só no boca a boca. E aí o que que ele falou? Ó, vocês podem comprar minha casa, né? A gente vai comprar a casa dele. Eu vou até mostrar o áudio aqui pra vocês. Só que a gente se apaixonou naquele condomínio. E a gente falou: amor, o que que a gente faz? A gente já comprou a casa dele e a gente tá apaixonada nesse condomínio. O que que a gente pensou? Vamos comprar um terreno, porque um terreno é muito mais barato para construir. Se eu achar alguns takes, eu vou colocar aí na tela pra vocês agora, pra vocês verem quando a gente foi procurar o terreno. Ó, gente, vamos ver esse agora. Olha o tamanho desse. Aqui. Toda essa área até aqui. Ó, a gente vai querer fazer sobrado, né? Que é dois andares em cima, a gente vai querer fazer um mirante. Pique a casa que a gente se apaixonou, gente. Que não acabou não dando certo, né? E a gente vai. E aí, o que que a gente fez, gente? Que toda essa história pra contar pra vocês? Eu vou colocar aqui um áudio, que eu sempre gosto de contar pra vocês mostrando provas, né? Porque quem sou eu na fila do pão? Então, o que que aconteceu, gente? Além da casa nova que a gente comprou, inclusive eu vou até mostrar um áudio do Tom, que foi o Tom que vendeu a casa pra gente, é um nosso amigo da igreja. Vou até colocar o áudio aqui, ó.
Olá, Maria. Boa noite, tudo na paz? Olá, Maria. Boa noite, tudo na paz? Não, então, na verdade, na caixa tá aprovado. Só que, como eu mencionei, né? Como eles estão pedindo só para pegar a certidão da prefeitura, então eu já mandei para os outros para ver qual que seria mais rápido, entendeu? E aí, qual que foi mais rápido, maravilha. Mas, por exemplo, do... Por que tá demorando pra gente se mudar pra casa nova? O financiamento já tá pré-aprovado no banco. O terreno não tem nada a ver com o terreno, a gente comprou à vista. E então a gente tá esperando a burocracia da prefeitura. Porque quando você vende uma casa, tem que fazer a vistoria do engenheiro pra ele ver se tá tudo no padrão, tudo certinho. E deu problema com a prefeitura por causa do coronavírus, tá tudo uma demora. Mas se não fosse por causa da prefeitura e de todos esses problemas, gente, provavelmente a gente já estaremos morando na casa nova. Então, o que que acontece, gente? Agora nós temos uma casa... Ah, deixa eu contar a história. Quando a gente comprar a casa... Quando a gente comprar a casa do nosso amigo, a gente vai dar essa casa aqui de entrada. Então, essa casa aqui não vai ser mais nossa. A gente não vai ter mais essa casa que a gente tá morando aqui agora. Então, a gente vai dar essa casa de entrada. Porque o que que acontece? Na casa dele, a gente ia ter que dar uma entrada, certo? Só que ele falou, ó, em vez da entrada, vocês podem me dar a casa de vocês, que é essa daqui que a gente tá morando, que é o valor certinho da entrada. Então, como a gente tem esse valor da entrada, a gente preferiu comprar um terreno pra construir uma casa futuramente. Então, essa casa aqui a gente vai dar de entrada e vai morar e vai pagando as parcelas do financiamento, que a gente vai financiar a casa. E o terreno nós compramos à vista, porque seria o dinheiro da entrada que não precisou, que a gente deu a nossa casa de entrada, que é essa casa aqui que a gente mora, que foi o valor exato da entrada que a gente vai dar na casa dele. E eu acho que nos próximos vídeos eu vou soltar pra vocês um vídeo da gente escolhendo o terreno, né? A gente já comprou, só que no próximo vídeo eu gravei tudo pra vocês. Gente, vocês têm noção, eu gravei esses vídeos há meses atrás, só que não deu pra postar. Então, mas vocês vão falar, Mari, vocês compraram uma casa e vão comprar um terreno. Gente, não confundam a cabeça de vocês. Deixa eu explicar direitinho pra não ficar muito confuso. Nós compramos essa casa nova. Provavelmente nós iremos nos mudar em setembro ou depois, porque ele ainda tá morando lá e tá dando problema com a prefeitura. Então, por causa do corona, tudo parou, gente. Tudo parou. Vocês não têm noção da raiva que eu tô passando por causa disso. Porque se não fosse isso, era pra gente tá morando lá. Só que a gente comprou essa casa dele e a gente comprou um terreno também. A gente comprou um terreno a princípio para investimento, gente. Eu, Vitor, a gente é muito leigo em qualquer tipo de assunto. Vocês que acompanham a gente sabem que toda a fonte de renda ali, todo lugar que dá pra arrancar dinheiro, eu tô trabalhando, tô sempre com uma fonte de renda extra. Então, a gente conseguiu juntar essa grana na entrada, compramos o terreno à vista, e o terreno tá lá. Só que o terreno, a gente comprou, só que a gente não vai construir nada agora. A gente comprou e a gente quer juntar dinheiro suficiente pra construir uma casa no futuro, futuramente, daqui um, dois anos, pra gente já construir tudo de uma vez, entendeu? Porque assim, a gente poderia muito bem entrar uma graninha, vai lá, coloca na obra. Entrou mais uma graninha, bota na obra. A gente poderia fazer muito bem assim, só que a gente queria começar a obra já com dinheiro inteiro. Então assim, eu quero, por exemplo, uma obra custa 300 mil pra levantar uma casa. Então a gente queria juntar esses 300 mil pra começar, para comprar todos os materiais e começar a construção. A princípio, quem vai ser nossos pedreiros vai ser meu pai, o pai do Vitor e o tio do Vitor. A gente vai pagar eles com salário de pedreiro normal. Eles que se ofereceram, né, pra trabalhar pra gente, até porque crise de corona, desemprego e tudo mais. Então eles falaram, a gente pode. Então eu tô aqui explicando pra galera que a gente comprou o terreno, só que a gente vai construir só daqui um tempinho. Compramos um terreno. Ai, eu tô tão feliz. Eu expliquei toda a história pra elas, que a gente ia comprar a casa do nosso amigo, só que a gente desistiu, só que não deu pra desistir. A gente comprou com o dinheiro da entrada. Quer dizer, você comprou, tipo, você fala. Aí, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês o print quando deu tudo certo, né? Porque a gente criou um grupo no WhatsApp, eu vou mostrar pra vocês. O cara do cartório veio até aqui em casa, então ele falou assim, ó. Vitor, qualquer coisa, assina lá embaixo, pega a documentação e leva pra Maria, porque tem que assinar a documentação no cartório, né, pra compra de imóvel, né? Aí deu tudo certo, aqui ele mandou, amém. Parabéns por mais uma aquisição, na segunda-feira irá para o registro de cartório. Não, para no cartório de registro de imóveis em Tananã, no lugar que a gente vai morar, no caso.
Gente, então é isso o projeto que a gente tinha pra contar pra vocês. É, a princípio a gente ia começar a construir agora, só que a gente decidiu trocar de carro. Como eu falei pra vocês, por isso que no vídeo do Carro Victor falou que a gente tinha um projeto muito maior, que a gente não poderia estar gastando. Então a gente foi e comprou o nosso carro, que em breve o carro vai vir pra cá. A gente vai lá buscar o carro amanhã, eu acho. Então... é isso, gente, compramos uma casa e um terreno. Só que, tipo, o terreno a gente vai construir daqui a um tempo. O terreno é um projeto pra algum tempo, é, né? E como eu falei pra vocês, desde o início que a gente falou que queria uma casa com piscina. É com piscina. Essa casa do nosso amigo que a gente comprou, que é nossa, na verdade, nem casa do nosso amigo. É estranho, a casa é nossa, né? É, não tem piscina. Só que talvez a gente construa uma piscina na casa. Não é certeza, mas eu quero construir porque a gente vai demorar pra se mudar para a casa. Não, acho que não. Eu acho que no início do próximo ano, né, por causa da pandemia, tudo parou. Tipo, tava conversando com ele e tá difícil de o pessoal mandar material, tá atrasando isso, aquilo. Então eu acredito que só pro início do ano que vem a gente consiga começar a construir. A gente tá no mês 8 já. Então... daqui a alguns 4 meses... é... eu vou gravar tudo pra vocês, o terreno. Eu gravei tudo, na verdade, quando a gente foi procurar o terreno. Vou postar em breve pra vocês aí no canal. Já escolhemos o terreno. Já compramos o terreno. Já pagamos o terreno. Então é meio que questão de tempo. É meio questão agora da burocracia mesmo, da prefeitura. Como eu falei pra vocês, a prefeitura... tá nessa demora por conta da pandemia, que tudo parou, gente, tudo parou. Então a gente só tá esperando a prefeitura dar ok pra gente se mudar pra casa nova também, que tá tudo certo. Como eu mostrei hoje pra vocês, a gente fez o financiamento pelo banco da Caixa, né, pela Caixa, e deu tudo certo. E, gente, essa é a novidade que eu tinha pra contar pra vocês, que nós temos um terreno e uma casa. É, não, é isso daí, tá certo. Terreno, uma casa, e essa casa aqui, vamos embora, né, infelizmente. Essa casa vai ser a entrada, né, da vai ser a entrada. E é triste, porque aqui a gente fez tudo, né, gente. A gente colocou os planejados. Quando a gente veio comprar essa casa, nem tinha, ainda tava na reforma. A gente colocou sanca, botou um papel de parede, fizemos os planejados aqui, fizemos o planejado aqui, guarda-roupa, fizemos tudo. Então é meio triste. É, e, nossa, gente, eu não vejo a hora de me mudar pra casa nova. A casa nova é incrível. Tem 4 andares? É, tem, tipo, tem a garagem, né? Ó, tem a garagem, o andar, um andar que é a cozinha e a sala, o andar de todos os quartos, e tem em cima ainda o térreo, que tem espaço pra gente fazer uma piscina. Se a gente quiser. Eu acho que a gente vai querer fazer piscina, gente. Eu quero fazer piscina porque eu sou apaixonada por piscina. Não vai ser uma piscina grande, vai ser uma piscina pequenininha, assim, quadradinha, só pra ter mesmo, porque eu gosto muito de água. Ai. E o terreno vai ser aquele negócio, né? Casa do sonho, né? É, e o terreno, gente, a gente vai construir do nosso jeitinho. E a gente comprou o terreno justamente pra isso. Eles falam, nossa, vocês compraram a casa, já vão comprar o terreno. Só que o terreno a gente comprou meio que agora uma forma de até investir nosso dinheiro em um lugar, em uma coisa segura, né? Que a gente tinha o dinheiro na conta e não queria ficar com o dinheiro na conta. Então a gente até pensou, né, mãe, em colocar o dinheiro em algo, mas foi mais pra comprar mesmo. Até porque lá é um lugar que valoriza muito. É. Esse condomínio aí no início, os terrenos eram vendidos a um valor X. Conforme vai construindo as casas, já aumentou, tipo, muito o valor. E 70%, tá só aumentando cada vez que passa. Então, é isso, gente. Tô muito feliz em contar pra vocês essa novidade. Graças a Deus, Deus vem abençoando muito a nossa vida. E eu não podia deixar de compartilhar com vocês. A gente já tá com esse projeto há muito tempo, muitos meses, mas eu só queria contar quando a gente já tivesse certeza de tudo, tudo. É ruim, né? Quando você conta uma coisa depois e depois dá errado e vem com a cara triste, lavada aqui. Ai, gente, eu contei pra vocês, mas não deu certo. Então eu já quero contar logo quando tá tudo certo. E o terreno, a gente vai guardar dinheiro porque a gente quer construir, gente, a casa dos sonhos. A casa com uma piscina enorme, com os quartos que a gente quer, com suíte, com closet. Então aquilo, sabe quando a gente compra um negócio e fala assim, não, eu quero fazer do meu jeito. Então o terreno vai ser pro futuro, pra gente fazer a nossa casinha. Nossa, vai ser incrível, gente. Com área externa. Com área externa. Um condomínio pra ele se brincar. Quem sabe até lá vem um filho. Só que não, né? Não vão se iludir. Quer dizer, não sei. Só Deus sabe de todas as coisas, né? Mas não está nos planos. Mas... fiquei muito feliz de contar essa novidade pra vocês. E a gente vai mudar pra nossa casa nova. E eu vou filmar tudo pra vocês. E eu vou filmar também sobre o terreno. Mas o terreno é uma coisa futura. Eu só vim contar pra vocês porque deu tudo certo, graças a Deus. Mas o terreno... não... aqui, gente, ó, olha só pra vocês terem uma ideia. Dia 20 de julho, eu mandei pro Tom, que é o nosso meio corretor. Eu falei assim, bom dia, Tom.
Tem alguma novidade sobre a casa? Tá demorando muito, emoji chorando, porque eu realmente tava muito ansiosa. Tava demorando muito por conta da prefeitura, né? Dia 20, gente. Dia 20 de julho, só pra vocês terem uma noção. Aí ele, bom dia, Maria. A paz, né? Como falei pra vocês, ele é da igreja, por isso que a gente fala assim. Aí esse aqui é o terreno, ó. Só que esse aqui, quando ele mandou, ainda não tinha dado certo o terreno, né? A prefeitura ainda, como é que é? Em relação ao terreno, o pessoal da PDG ficou assinando a escritura. Aqui já assinou a escritura. Aí aqui, ó, com relação da casa, teremos uma reunião na quarta-feira com o analista da prefeitura para atender os pontos e ele finalizar a certidão e nos encaminhar a certidão atualizada para enviar na caixa. Então, assim, tá dando um problema, gente, com a prefeitura mesmo, como eu falei pra vocês aqui, ó. Enfim, gente, depois que a prefeitura liberar, a gente já vai se mudar pra casa. E como eu falei pra vocês, espero que ocorra tudo em setembro. Mas eu acredito, pelo que o Tom falou aqui, em setembro já esteja tudo ok e aí a gente vai mudar pra nossa casa. Eu não vejo a hora, gente. Sério, eu tô muito ansiosa. Vocês vão ver o quanto a casa é linda. A gente já sabe qual que é a casa, que a gente já foi, né? Mas lá naquele condomínio lá, a gente não comprou a casa no condomínio, a gente comprou a casa do nosso amigo. E lá naquele condomínio a gente comprou um terreno pra gente construir no futuro. Em breve, talvez amanhã já saia pra vocês no canal o vídeo da gente procurando o terreno, tá bom? Bom, gente, eu falo que eu não poderia deixar de agradecer vocês, até porque... todas essas bênçãos, todas essas conquistas vêm através do meu trabalho com a internet. E sem vocês isso, obviamente, não estaria acontecendo. Então eu sou eternamente grata por cada pessoa que tá aqui acompanhando o vídeo no canal. Eu sempre recebo os comentários, tipo, Mari, das 6 horas eu já tô aqui em ponto, esperando o vídeo novo, sabendo que vai sair vídeo novo. E porque sai vídeo todos os dias aqui no canal, às 6 horas da noite, né? Então sou muito grata, gente, a vocês que acompanham, que torcem pela gente, que torcem pelas nossas conquistas. E como vocês viram, cara, Deus só tá abençoando a minha vida de uma forma que eu falo, Deus, eu não mereço isso, não mereço tanta bênção assim, sabe? Mas é aquela coisa, né, de ser fiel no pouco que Deus honra no muito. E é muito fato isso, gente, muito fato mesmo. Então, tô muito feliz em contar pra vocês essa novidade. Temos uma casa, um terreno agora. Ai, tô muito aliviada de contar pra vocês, cara. Nossa, vocês não sabem quantos meses eu tô pra contar essa novidade logo. E, tipo, demora séculos. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui embaixo o que você achou dessa novidade. Eu tô muito ansiosa pra gente começar a construir a nossa casa do zero, a casa dos sonhos. Eu vou compartilhar tudo com vocês, a planta da casa, mostrar o terreno, mostrar a construção, quando eu estiver começando a construir, que nossos pais vão estar lá construindo. E a casa nova também, eu vou filmar tudo pra vocês. Eu acho que eu vou querer mudar bastante coisa naquela casa. Eu vou querer fazer umas pinturas na parede. A casa tá impecável, a casa nova do nosso amigo, né? Uma casa nova, ele foi o primeiro, ele construiu, ele morou e aí anunciou pra vender, porque ele vai se mudar pra outra casa. Só, a casa tá nova, só que tem detalhes que eu quero deixar do meu jeitinho, sabe? Da nossa casa nova. Então, tô muito ansiosa, gente, pra compartilhar com vocês logo, sério, vocês não têm noção. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar, gente, mais um vídeo, mas... Mais uma novidade, gente, não esquece do like, tá bom? Se inscreve aqui embaixo que em breve vai ter bastante coisa legal, bastante coisa. E em breve teremos mais uma novidade também, gente, que é totalmente outra coisa, tá? Espero que vocês tenham gostado, beijão e até o próximo vídeo, tchau!